Praia Grande agora. Olha só como tá isso aqui, pessoal. Acabou com tudo aqui, olha os carros ali na praia. Olha isso aqui. Cuidado, pessoal, se protege. Ó, muita água. Muita água. Então, olha aí, levando geladeira novinha ali. Nossa, o Pedrão acabou de tirar a Raquel da casa dela com os netos e o Dedé. Você vê se uma onde a água tá caindo. Uma outra tá lado. Ali assim, ó, buraco. Aí você não tá filmando o buraco aonde entra a cratera. Oh, no.